Ainda no Vale do Aço, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu 25 quilos de pasta base de cocaína durante uma fiscalização na BR-381, em Sabará, região metropolitana da capital mineira. A droga seguia para Coronel Fabriciano, Gisele. Saulo, esta abordagem foi feita no quilômetro 450 da BR-381, em Sabará. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, durante a abordagem ao veículo, os 25 quilos de cocaína estavam escondidos no painel do carro. A condutora, uma mulher de 44 anos, informou que pegou este veículo na cidade de Ribeirão Preto, em São Paulo, para trazer até o Vale do Aço, mais especificamente em Coronel Fabriciano, e que receberia R$ 1.000 para fazer este transporte. Se comercializados, 25 quilos de cocaína apreendido poderia render cerca de R$ 3 milhões aos traficantes. Isso foi o que informou a Polícia Rodoviária Federal. A motorista do veículo foi detida. E tanto a droga quanto o veículo foram encaminhados para a Polícia Judiciária em Sabará, Saulo. Obrigado, Gisele, pelas suas informações aqui no Balanço Geral.